Olá, seja bem-vindo ao meu canal. Eu me chamo Keila Leão e é um prazer imenso ter você aqui comigo. Minha gente, hoje eu vou falar sobre um tema muito legal. Hoje eu vou falar sobre o que você não deve falar com uma mulher, pelo amor de Cristo Rei, pela graça do Senhor. Por quê? Gente, ó, primeiro. Já me apresentei para você, eu sou Keila Lenço, sou, sou professora e nós estamos na escola do amor. Nós estamos aqui para poder dizer para você uma coisa, tá? Um homem entrou em contato comigo, bem assim: "Professora, eu devo dizer que ela é sexy". Meu amigo, eu vou ler sua frase exatamente como você me escreveu para a galera compreender. "Professora, só porque falei que a mina ficava sexy e atraente de calça jeans, ela me deu um fora." esse tipo de coisa você fala para sua namorada, para sua esposa, para sua noiva, você já tem um, uma intimidade maior, você já tem um relacionamento mais é, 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 pessoal, próximo, E você pode chamar ela até de gostosa, de sexy, de maravilhosa, de incrível. Isso é ótimo, isso vai apimentar, isso vai estimular. Mas meu amigo é uma amiga. Se for uma amiga muito, muito, muito íntima, também dá para você fazer isso. Ela vai rir da sua cara, não vai te levar a sério. Mas se você achou que estava sendo sexy, que estava sendo encantador, e você falou isso para uma colega de trabalho, para uma menina que você conhece, para uma menina que você está afim, ela pensou que você é um tarado, que você é um cara safado, que você quer pegar ela, que você não quer nada a sério com ela, que você está olhando para ela só para levá-la para cama ou como uma coisa comestível. Então ela vai ter desprezo por você. Olha, se tem uma das coisas que eu não gostava de jeito nenhum, quando os caras estavam paquerando comigo, ó, tinha cara que me encarava de longe, tinha outros que lambiam a boca, ficava passando a língua na boca. Caramba, que ridículo! Ou então, quando eu ia comprar algo no supermercado, ficava esfregando o dedo na minha mão, hein? Eu encarava isso como assédio, como ridículo. Como tosco, como idiota, evitava de ir no lugar. Se fosse para entrar no supermercado, ia com outra pessoa, porque aquele cara eu achava que era um tremendo babaca, imbecil. Desculpa as linguagens, mas é porque eu vejo isso como desrespeito. Como é que você quer chamar a atenção de uma mulher na mão na boca? Como é que você quer que a mulher lhe respeito esfregando sua mão na mão dela sem respeito? Então é engraçado, porque os homens costumam dizer que gostam de respeito. Então para você ser respeitado, você tem que fazer como minha avó diria, você tem que se dar o respeito. Então não faça isso. Isso é ridículo. Como é que você chega para uma mulher falando que ai, que ela tá sexy, que ela isso, que ela aquilo. Não, não para você pensar que você era um safado. Então esse tipo de coisa você só diz quando você tem uma intimidade maior. Nunca mandei ninguém aqui, nem mandei, nem expliquei, nem sugeri, nem dei dica de você chegar dizendo para uma mulher que ela é sexy sem você ter intimidade nenhuma com ela. Você faz apologia ao sexo, você induz a mulher a pensar e ela pensa lá, nossa, ele só quer isso comigo. Ele não se importa comigo. Mulher geralmente, quando quer sexo, ela se envolve emocionalmente. Primeiro você conquista ela emocionalmente para depois você conseguir levá la uma cama. Mas quer saber mais detalhes, você tem que entrar no meu curso. Aqui embaixo tem a descrição. Desculpa, gente. Perdão, tá? É... Aqui embaixo tem a descrição completa do meu curso. Lá você vai aprender tudo o que você precisa saber sobre a mentalidade feminina.